Ora boas pessoal, sejam tão muito bem-vindos aqui a mais um episódio de South Park. Oi, sorry. Sorry, I used to be sad, but I found Jesus at the church. Vamos continuar aqui a nossa aventura. What are you looking at, pussy? Toma! Mais um fightance! Aqui com os I'm goblins. Gonna mess you up, dude. Uou! Estás-te a esticar, hein? Who was that for? Uou! Três viscas. E vem ele! Toma nessa nalga. E agora vamos usar a nossa ability. E vou dar-lhe aqui já uma no... neste caramelo. Toma. Um backstab, já estás a fazer blitz. Fazer se calhar uma ability. That sucks. Pode ser esta. Pimba nessa boca, ainda maluco. Ui. Toma. Bem, vamos chamar o Butters, que o Butters já está assim um bocadinho carcomido. Ok, no Butters. Isso, toma lá. 63 de vida. Ora, este já foi? Este está a quanto? Mas se calhar tive a fimbrar neste. Este já foi. Uhum. Será que vai fazer um backstab ainda? Tá. Backstab neste. Pum! 50. Estás quase morto, amigo. E se calhar... ainda lhe dou... não, não dá para habilitar isto. Pum! 40 na boca! Vai chorar para a tua mamã! Já fostes! Mais 5 de experiência! Vitória! Take all! Exatamente! O que é que se passa aqui? Acho que está aqui alguém por trás. Let's just keep this between us, okay? Because we're such good friends. Ok, fiz novo amigo. Hey, how was your weekend? That's so great. Okay, later. Vamos ver aqui. Mais uma amizade. Já são 7. Bora, Butters. Foto dojo. Quer espreitar aqui o foto dojo? Bora lá. Não vá. Olha o Trancy Field. Na Peidolândia. Vamos good chef. Ah, trancado. Aqui era para nós, acho eu. Whatever. Vamos inspirar, Butters. Não, não vou fazer tanto outra vez, que isto não dá mais fazer na minha vida. Toma! Excuse you! Ora, vamos atravessar. Bora lá, está verde. Have you tried Tweet Brothers coffee? It's terrible, but for some reason I can't stop drinking it. Ok. Vamos embora aqui. Descobrimos mais aqui. Ora. Vamos aqui ao cinema, ver Darius in the Field, se calhar, não? O que é que acham? Oi, como é que se passou aqui? Parece que tem visto alguma coisa. Ah, não, dá para ver. Darius in the Field, Ashes of Fire 2. Bora lá ver isso. Maluco, this movie is really sweet. Too bad you guys can't see it. Não podíamos ver? Não podíamos ver, senhora. Ah, estás. Oh, tão fixe.
This November, shh. Adam Sandler shits in your eyes, ears, and mouth. Estranho. It's Adam Sandler in Rated R for Pirates. Fuck you. And now for your feature presentation. Nice. The classic re-release of Star Wars The Empire Strikes Back. In this version, the word Wookiee has been changed to hair challenged and well, the entire cast has been digitally replaced. Eu gostava de ir ali, mas... Ah, cá está. Coming this summer, it's the classic film that changed America. E.T. the Extraterrestrial, the new redone version for 2002. Okay. All the E.T. effects have been digitally upgraded. All the guns have been digitally changed to walkie-talkies. Passa nada. And the word terrorist has been changed to hippie. Okay. My God, will you be silent? Consegui apanhar aquilo que queria. From the creators of Derp and Achou que está o máximo, pessoal. Só a rir. Rob Schneider was an animal. Bora lá. Não vou atacar os elfos, que eu estou farto dos elfos. Aparecem em todos os episódios, pá. Isto não pode ser assim. Ora, deixa-me ver o mapa. Temos uma quest. Ali, outra aqui. Onde é que nós estamos? Aqui uma aula de cinema. Temos ali uma quest. Vou tentar primeiro ir cá acima. Só para não ter que atacar aqui os elfos. Que é sempre a mesma coisa. E torna-se secante. Oh yeah! Não há mais correio para ninguém. Ora. Cá está. Como é que se senta cá dentro? Miúda! Excuse you! Escuroso! This is gated community. Então, man, isto é assim? If you try again, I will pepper spray you back to the Stone Age. What the fuck? I warn you, sir. Ai, moçada. If you try again, I will pepper spray you back to the Stone Age. Sir, maybe I'm a professional security guard. It is impossible to get past me. Okay, então... Vejamos. Supostamente a quest deve ser para ali, digo eu. Whatever. Era para aqui uma quest qualquer que eu reparei. Deixa eu ver quests. Ok. Find a way to get into. Uhum. O Cartman mandou-nos uma mensagem. Deixa eu ver. Cá está. Como é que eu vou ali? Explorou-lhe. Estas gajas. Tenho de inventário. Que possa usar. O caso nem tão cabrão. Ok. Não temos nada para modificar. Sound up, sir. That one sounded like it hurt. Não me parece que eu consiga sair daqui. Ou seja, entra lá dentro. Não, também não vou.
vou usar isto. Vamos a boots. Muito estranho. Aquela quest. Vou deixar para a próxima. Porque é difícil demais neste momento. Não estou a perceber como é que faço. Vou ter que seguir por aqui. A ver se os elfos não me atacam. Hey, you kids, wanna see a movie? Oh, actually, you can't, cause you just rated R and it's too much time for you. Even else. Já sabia. You sure about this? Ora, eu vou dar uma mocada neste. Tem de ser um backstab. Pum! 56 na boca e estás quase morto. Melhor. Butters, dá-lhe aí. Não, vais-lhe dar com. Pum! 45 mais 5 também estás quase morto. Eu dou-lhe boé já. Tumba 8. Ah, deu-me um bleed com as setas. Vai ser bom. Ora, então. Vou fazer o quê? Vou-lhe dar uma assim aqui. Pode ser. Ah, sacana. Ability. Pode ser esta. By the hammer of Butters! Tumba, tipo, tu já foi. Well, that's not nice. Ah, bleeding também. We are good at adventuring. Mas o gajo foi. É o que interessa. Eu agora reparo a minha energia. Exatamente. Psst! Hey! Ui, tá um over here! Is that you? Don't worry, I'm not here to hurt you. It's me, Al Gore! Al Gore? You know, Al Gore, I'm super important. Alright, look, I've detected some very strange activity in this area. I believe okay. We are dealing with Man-Bear Pig! Yes, the Man-Bear Pig. Man-Bear Pig? I know you're scared, but I need help. Take these and place them in the location specified on the Man-Bear map, Pig. And now I'm going to make you my friend on Facebook. This is very prestigious. Ser amigos do Al Gore no Facebook. But don't give it out to anybody. I'm super serial. Hurry! We must know if Man-Bear Pig is here or not. Ok. Quest do Al Gore. Está-se bem. Vamos ver aqui no mapa. É para aqui para cima. Exato. Esta quest é quest Call the Banners. Ok. E isto aqui. Place a sensor. Wow. Não percebi o que é que o gajo queria que eu fizesse, mas também. Welcome to Tweet Coffee. Whoa. Coffee made with ingredients supplied by local organic suppliers. It's nice. Local coffee, brewed locally. Tweak? Tweak! Give it a tweak. Have you picked up the fresh local ingredients? Not yet, Dad. I'm still trying to do all my stuff. Vocês não se lembram do Tweak, aquela personagem. Estava cheio de stress. Vou tentar vos mostrar o Tweak. Pode ser que consiga. You should try some coffee. It gives you that edge you need to stay focused at school. Ora. Isto é o Tweak. É este. É aquele que pescava os olhos e fazia. Way too much to do. How am I supposed to do all this? Wait, you. Could you go get the 4 o'clock delivery for me? If you do, I can finish here and then I'll still have time to play. Please, would you? It's at Kenny's house, like always. You give them this, they'll give you the delivery. Nice. How am I supposed to do all of this? There's no way, man. Starbucks has like 8 employees. Calma, Tui, calma. Que é para aqui para cima. Que cena, não consigo. Eu pensava que conseguia, mas não. More coffee! Need more coffee! Viciado em café, o Tweak. Ah, you scared me! Bora lá, aqui não tem nada para apanhar. Aqui talvez tenha qualquer coisa. Nice! E pronto, pessoal, vamos ficar por aqui neste episódio do South Park, aqui no café dos pais do Tweak.
E para a semana temos então mais South Park. Pessoal, espero que tenham curtido. Deixem o vosso like e favorito. Não se esqueçam de partilhar este e os outros vídeos com os vossos amigos nas vossas redes sociais. Procurem também já agora no Facebook, Twitter. Basta procurar CC Kobe. Eu estarei lá. Terei todo o prazer em conversar com vocês. Não se esqueçam também, mais importante de tudo, de subscrever aqui o canal no YouTube. E deixar o vosso belo feedback. Daqui é tudo. CC Kobe. Over and out. Fui.